Comprei ontem no supermercado uma garrafa de maduro tinto do Ribatejo. Seu rótulo não mente, estou perante um vinho de cor granada. Um corpo excelente, sabor e aroma muito acentuados, com alguma evolução e persistência. Talvez não seja o bem, a beleza, a verdade, mas é melhor do que a minha vida incorpórea, caprichosa, sem evolução, de cor avinagrada e aroma nenhum. Além disso, é garantido por testes laboratoriais, enquanto eu, quem me garante o quê?